Já que estamos neste clima gostoso, falando de literatura, nada melhor do que chamar Sandra Brito com o quadro Trilhas Literárias. Boa tarde, Sandra. Olá, pessoal da TV Cidade, tudo bem? Esse é mais um quadro Trilhas Literárias e eu sou a Sandra Brito. E hoje nós vamos atender a mais um pedido de uma telespectadora nossa. Esse vai para Cláudia Collen, que pediu para a gente falar da belíssima poetisa portuguesa Florbela Espanca. No dia 8 de dezembro de 1894, nascia Florbela de Alma Conceição Espanca, uma das mais importantes poetisas portuguesas. Você a conhece? Não? Então fique conosco que você vai se surpreender com sua história. Florbela Espanca é natural de Vila Viçosa, lá em Portugal, na região do Alentejo. Ela nasceu em 1894 e ela infelizmente morreu prematuramente em 1930, com apenas 36 anos. Florbela só foi reconhecida pelo pai póstumamente. Ela nasceu de um relacionamento entre um patrão, o João Maria Espanca, e sua empregada, Antônia Conceição Lobo. Desta relação nasceria também o seu irmão, que morreu em 1927, e isso acabou se tornando um golpe duro para nossa querida poetisa. Por ser fruto de uma relação extraconjugal, Florbela foi registrada como filha de pai desconhecido. E embora até tenha sido criada pelo pai, após a morte da mãe, só póstumamente é que ela foi reconhecida por ele. Um homem da burguesia preocupado com sua imagem, com sua aparência aos olhos da sociedade. Florbela Espanca começou a escrever poesia aos 8 anos. Conhecida por seus sonetos, Florbela iniciou sua escrita poética ainda muito jovem e desde sempre escreveu sobre o amor, sobre o desamor, sobre sofrimento, saudade e solidão. Foi em 1903, com apenas 8 anos, que escreveu seu primeiro poema, porque, segundo a própria poetisa, as coisas da vida lhe davam vontade de chorar e lhe tiravam o sono. O poema A Vida e a Morte e o soneto A Bondade, o Som de Deus, são os seus primeiros trabalhos conhecidos, reflexos da ansiedade, da angústia e da intensidade que marcariam toda a sua vida. A par de sua obra poética, Florbela Espanca apostou também em narrativas, em diversos momentos ao longo de sua vida. Os 2 livros de conto que ela publicou, As Máscaras do Destino e O Dominó Preto, foram publicados após a sua morte e estão reunidos em uma coletânea chamada Contos Completos. Você sabia que Florbela Espanca foi casada por 3 vezes? A depressão que atormentava Florbela desde a juventude agravou-se com o passar dos anos e dos insucessos no amor. O cupido não esteve do seu lado de forma alguma e os divórcios são prova disso. Aos 19 anos, casa-se com Alberto Moutinho, seu colega de liceu. Liceu é o nome que se dava à escola. Dessa época é conhecido Trocando Olhares, com contos e poemas que hoje faz parte do espólio da poetisa na Biblioteca Nacional de Lisboa. Depois de um aborto e de um claro afastamento de sua escrita literária, a relação acabaria por terminar em divórcio no ano de 1921. No mesmo ano, ela decide casar-se com Antônio Guimarães, um oficial da artilharia que havia conhecido quando se mudou para a capital para estudar Direito na Universidade de Lisboa. Em 1923, um novo aborto e acusações de maus-tratos ditam a separação do casal. Foi também neste ano que foi publicado o livro de Soror Saudade, que confirmava a profunda tristeza da poetisa. Já em 1925, contrai matrimônio com Mário Lage, um conhecido de longa data, que havia de tornar-se seu amigo próximo.
O último casamento da autora também foi o único religioso. Flor Bela estudou no Liceu de Évora, casou-se em 1913 com Alberto Moutinho, concluiu o curso de letras dos liceus e, posteriormente, estudou direito, como dissemos, na Universidade de Lisboa, onde fez contato com outros poetas da época e com um grupo de mulheres escritoras. Até então isso era uma novidade lá em Portugal, as pessoas não tinham tanta visibilidade para com as poetisas. Colaborou com jornais e revistas, entre eles o famoso O Portugal Feminino. Em 1919, Flor Bela publica seu primeiro livro de poesias, chamado O Livro das Mágoas. Os casamentos fracassados, as desilusões amorosas e principalmente a morte acidental do irmão, Apelles Espanca, na queda de um avião sobre o Tejo em 1927, marcaram profundamente a vida e a obra de Flor Bela Espanca. Em dezembro de 1930, agravados os problemas de saúde, sobretudo aqueles psicológicos, Flor Bela morre em Matosinhos, aos 36 anos de idade, e a causa-mortes em seu atestado de óbito foi um edema pulmonar. Mas a causa da morte dela tem muitas controvérsias. Em algumas biografias, fala-se em suicídio por ingestão de remédios, em outras, fala-se em suicídio por tiro. A temática da poesia da Flor Bela Espanca é recorrente ao sofrimento, à solidão e ao desencanto que se contrapõe a uma ternura e um desejo de felicidade que somente pode ser alcançado no absoluto. A veemência passional de sua linguagem, traço pessoal que transparece suas frustrações e anseios, por vezes carregados de sensualidade e erotismo, são características de suas poesias e também de sua obra. A poetisa não se ligou claramente a um movimento literário, alheio ao que estava em voga na época, o modernismo. Seguiu a linha do poeta Antônio Nobre e a técnica do soneto que se celebrizou e que teve influência em Antero de Quental e mais um pouquinho ainda, se pensarmos um pouquinho antes, em Camões, o grande mestre. Alguns críticos, para vocês terem ideia, referem-se à obra de Flor Bela Espanca como uma espécie de Dom Juanismo literário, uma espécie de literatura que nós só encontramos, na maioria das vezes, na literatura masculina, que é muito rara ainda em mulheres de expressão naquela época. Flor Bela Espanca foi uma mulher à frente do seu tempo, uma grande figura feminina das primeiras décadas da literatura portuguesa do século XX. Então agora eu faço um convite a vocês a lerem comigo um dos mais belos poemas escritos por Flor Bela Espanca, Ser Poeta. Ser poeta é ser mais alto, é ser maior do que os homens, morder como quem beija, é ser mendigo e dar como quem seja rei do reino de aquém e de além-dor. É ter de mil desejos o esplendor e não saber sequer que se deseja. É ter cá dentro um astro que flameja, é ter garras e asas de condor. É ter fome, é ter sede de infinito, por elmo as manhãs de ouro e de cetim. É condensar o mundo num só grito. E é amar-te assim perdidamente, é seres alma e sangue e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. Flor Bela Espanca. Então, gente, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse quadro, conhecer um pouquinho mais sobre os grandes nomes também da literatura portuguesa. Flor Bela foi um exemplo de mulher lutadora, sonhadora, mas que infelizmente sucumbiu às tragédias de sua vida. Espero que vocês tenham gostado e, Cláudia, muito obrigada por sua indicação. Espero outras e aguardo os comentários de vocês. Beth, é com você. Até semana que vem no Trilhas Literárias. Tchau, tchau!